No domingo, dia 5 de março, tivemos a Festa dos Estados, com muita comida boa, dança gaúcha e logo depois, uma baita social com brincadeiras bem civilizadas. Dia 26 de abril, os grêmios masculino e feminino se revelaram com muita festa e alegria, além de colaborar com os bombeiros, é claro. E na Copa Harder, o time campeão foi o Chile, patrocinado pela marca do momento, Ferrugem, não passa nada. E no dia 1º de abril, os internos participaram do Tree Life, onde além de muita aventura, também tiveram espaço para o amor. Acabou de roubar teu coração. Só dura. E no fim de semana dos dias 5 a 7 de maio, os integrantes do Coral dos Adolescentes do IACS desfrutaram do acampamento, onde além de ficarem mais perto de Deus, aprenderam a cuidar bem dos animais. Bicho, né, aí, era pra chamar uns caras lá. É que... Por que que tu matou? E tiveram também algumas aulas de futebol. E na quinta-feira, dia 11 de maio, os garotos demonstraram seu carinho para as gurias. Acompanhe conosco. Oi, gurizada. Bom? Certo. Vocês vão fazer esse final de semana aí, velho? Vocês vão ficar aí? Como é que vai ser? Eu vou ficar aqui, velho. Eu vou sair, né? Dia das Mães. Nossa! Pior, Dia das Mães. Oi, a gente podia aproveitar e fazer uma homenagem pras nossas mães, velho. Oh, nossa. Verdade, velho. E se a gente fazer uma homenagem pras gurias? Top! Top! Mas que tipo de homenagem tu acha? Oh. Cara, eu tava pensando a gente pra flor, mano. Guria gosta muito de flor. Guria gosta de flor, negão. Né? Bora! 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 Bah, o gurizada vai ser muito top a ideia das flores, velho. Vai ser muito top as outras. Então, vocês pegaram dinheiro? Bah, cara, eu não peguei, ó. Como assim? Velho. Nossa, mas... E agora? Eu tinha uma ideia, mano. Uau. Eu sei onde a gente pode arranjar a flor. Onde? Só me segue. Bora, vamos lá. Caramba, do jeito que elas merecem ser. E aí, gurias, tudo certo? Eu não sei o que tu pensou aí, eu descobrir que essas flores vieram do cemitério, mas na realidade essa foi uma brincadeira. Nós viemos aqui só para brincar, curtir, porque tu sabe que isso é importante para nós aí, né? A gente está fazendo essa homenagem porque sem vocês o IACS não teria a graça que tem. Imagina um colégio só de cueca. Já foi no residencial masculino para ver como é que as coisas funcionam lá? Já percebeu que o cheiro não é tão agradável e tudo mais? Gurias, sem vocês não, o colégio não ia ter a graça que tem. E eu quero dizer mais para vocês. Eu estou falando aqui, quem sabe, para muitas meninas que têm um sonho de ser mãe no futuro. E no domingo agora, Dia das Mães, de alguma maneira, nós queremos que esta... Não leva mal, é só uma brincadeirinha, nós não queremos ofender ninguém. Fazer com que alguém se mal, mas queremos apenas uma mão de arte. O homem diz: eu quero jogar o jogo. Eu vou dar as ordens a partir de agora e vocês obedecem. Sigam todas as orientações corretamente e vocês poderão se dar bem. Para esse jogo, nós temos duas regras. A primeira: vocês só passam de fase se cumprirem o desafio. E a segunda importante regra
não estrague nenhum objeto dentro deste recinto. Agora, vocês têm 30 segundos para verificar se estão trancados. É isso? Vai lá. 30 segundos para vocês verem que estão trancadas. E tem mais um detalhe. Vocês só poderão sair pela porta principal. E a partir de agora, que os jogos começam. Olá, meninas. Sigam as instruções. Pista número 1. Agora vocês descobriram que essa era apenas a primeira dica. Oi, tudo bom? Tudo bom. Ai, que engraçado, Armas. Esse negócio é engraçado. Todos barbantes. Põe o chão. Pega essa, menina! Ai, ai! Ai, como é bom descansar! Nossa, que cama deliciosa! Pega essa! Ô, Zinha, esse azeitona é teu? Oi? É teu esse azeitona? Ah, agora é meu! Ah. Tão complicado. Encontraram. Aqui, ó. Nossa, a gente tava... Peraí,
aí. Bia, olha só, a gente achou essa pizza, Bia, que pegou o tava ali em cima. E o resumo foi isso aqui. Gente, eu quero quebrar. Vocês devem repetir a senha 10 vezes na porta, e a porta se abrirá. Atenção! Este canal se esforça para manter um conteúdo de alta qualidade. Por esse motivo, o trote do Gefral não foi mencionado. Obrigado pela compreensão. Se você tiver algum conteúdo, envie no e-mail whatisnewyax@gmail.com, neste número de celular, ou leve para o marketing.